que a gente vende uma cozinha de salt e Richelieu? Aqui eu tenho uma cozinha simples, com vários gabinetes aqui, só para a gente saber. A gente vai pegar o box do Panda. E a gente vamos vir aqui no salt. Quando a gente vai aqui no salt, você lembra, tenta ficar sempre no home aqui, porque aqui em cima, ó, do lado direito, tem um lugar find. Você vai no find. Aqui eu coloquei já essa cor para achar mais fácil aqui para vocês não. Mas tá aqui ela. Eu coloquei de amarelo para ficar mais fácil. A gente tem que pegar um papelzinho e escrever esses preços. Tá bom? Cada prancha dessa daqui é 48 por 96. Uma prancha custa 144. O Edge Banding é aquela fitinha que vai do lado. Para cada três pranchas dessas daqui, a gente tem que colocar 100 dólares para esse Edge Banding. Esse daqui é quantos pés quadrados tem a prancha. E aqui é o preço de mais ou menos quanto que a gente deve vender. Se você não quiser fazer matemática nenhuma, sobe uns 15, uns 5 dólares aqui. E acho que não tem problema com nenhuma cor. Mas, gente, vamos lá. A gente vai pegar esse daqui é 11,50, né? Eu vou copiar o nome aqui para sair igual lá. Gente vai voltar aqui. Se você olhar aqui nesse lugar aqui laranja, ó, tá aqui 110 pé quadrado. Onde que a gente vai colocar esse 110? Aqui. 110. Ou põe 111. Se você quiser colocar 120, põe 120. Quanto mais, menor. Mas o mínimo é o que está escrito ali. Aqui a gente vai inserir a cor. E aqui a gente vai inserir aquele preço de negócio. Só que aqui a gente tem que ver se cobre o preço do material. Cada um é 110 dólares, 32 pé. Então a gente põe aqui 110, divide por 32, que cada uma delas, se você voltar aqui, cada uma delas 144, 32 pé quadrado, desculpa. Então você pega esse número aqui e divide pelo tanto de pé quadrado que tem a prancha, ó. Tem umas que são maiores, menores, mas essa é 32. Então eu peguei aquele número lá, cento e pouco, e dividi por 32, saiu 3,4. Então, significa que eu preciso, no mínimo, de quatro pranchas aqui. Então, eu vou pegar 4, multiplicar por 144, deu 566. 576. Mais dois rolos de Edge Banding, porque lembra, um Edge Banding cobre no mais uma prancha. Então, a gente precisa, um Edge Banding cobre três pranchas. Como são quatro pranchas, vai precisar de dois. Mais 200 dólares. Então, nosso preço de custo desse material aqui é 776. Então, a gente vai pegar a nossa calculadora, vai colocar aqui 1.277. Lembra que aqui não está incluído minhas taxas, não está incluído nada, suas comissões nem nada. Menos 776. Então, significa se você vender esse trabalho, a empresa vai ganhar mais ou menos uns 500 dólares. Então esse trabalho está bom para vender.